let me go back to work, ok? See ya, bye! Hello, people from YouTube, my good friends, I missed you so much. Welcome to one more Uncle Beto's English Tips, o canal de conteúdo linguístico da sua internet. Todo post que eu ponho aqui, você aprende alguma coisa nova para incorporar no seu inglês de uma maneira prática, de uma maneira coloquial, de uma maneira que não está na gramática. Eu não ensino inglês baseado em gramática. O meu inglês é o que sai da boca do gringo. Tudo que eu ensino aqui, eu tenho certeza que você já ouviu algum nativo falando do jeito que eu ensino para vocês. Meus queridos, alguns alunos ficam me perguntando, você já conhece, né, aquele aluno chato que me pergunta, tio Beto, por que você não falou do Summit Times? Very well then. O Sometimes, meus queridos, é especial. Não adianta, eu separo a minha explicação para ajudar a vocês a aprenderem as coisas inteligentemente. O Sometimes é um advérbio de frequência, faz parte dessa família aqui. Faz parte, sem dúvida. Inclusive, tem outros advérbios de frequência que não estão aqui. O Sometimes, eu tirei ele de propósito, porque o Sometimes, que quer dizer às vezes, ele é especial. O sometimes é o único, prestem atenção, é o único que vocês podem abrir as suas ideias. Não é que ele abre a frase, não é bem assim, mas o sometimes o gringo pega e fala assim, ó, sometimes I talk to her. Ó, eles colocam o sometimes aqui para abrir a ideia. Sometimes I talk to her. Sendo que os outros advérbios de frequência tem que vir aqui, entre o sujeito e o verbo. Vocês assistiram lá meus 3 posts sobre advérbios de frequência, né? Só que, meus queridos, você pode falar I sometimes talk to her. Pode. Pode colocar o sometimes aqui? Pode, meus queridos. Não tem problema. Pode. Só que vocês vão ouvir o gringo abrir as suas ideias, né? Com sometimes aqui fora. Sometimes she's a picky. Sometimes she is picky. Sometimes, olha, ele abre com sometimes. Com os outros advérbios de frequência, não pode. Empobrece muito o teu inglês. O sometimes, por ele ser especial, você pode abrir. Sometimes she is picky. Às vezes ela é uma chata. Às vezes ela é uma chata. Picky, chata. Sometimes she is. Agora, eu posso colocar no meio da frase? Pode. She is sometimes picky. Porque o sometimes tem que vir depois do verbo to be. Nós discutimos isso aí lá no outro post. Eu não gosto de ficar repetido toda hora aqui, eu vou ficar louco. Certo? Mas fica melhor colocar o sometimes fora? Fica melhor. Isso aí não está em gramática, isso aí eu não vou achar referência nenhuma, isso aqui não adianta me mandar referência de onde está explicando, não adianta, eu não sigo isso, eu sigo o que eu ouço o gringo falar, vocês estão perdendo seu tempo. Sometimes pode abrir então, a ideia pode, ó. Sometimes I eat in Mac, às vezes eu como no Mac, sometimes I eat in Mac. Mac de McDonald's, estou apenas abreviando. Agora, eu posso falar I sometimes eat in Mac. I sometimes eat. I sometimes eat in McDonald's. I sometimes eat in McDonald's. Pode. Pode colocar o sometimes no meio da frase? Pode, mas não precisa fazer. O sometimes você pode abrir as suas ideias. Então tá aí. Agora vocês têm os sete advérbios de frequência mais importantes. Tem mais? Tem mais, mas esses aqui são os mais importantes. O que ficou faltando é o sometimes, que eu deixo ele de fora de propósito. Isso é uma técnica didático-pedagógica que eu tenho para vocês observarem que o sometimes é especial.
Só o sometimes pode abrir a sua ideia da frase. Ou se vocês quiserem colocar no lugarzinho bonitinho dele, pode colocar também. Não tem problema. Mas o sometimes vocês podem abrir suas ideias. Agora, treinem, montem um monte de frase colocando sometimes no começo das frases. Você sabe como é que é o esquema entre você e eu, que temos um acordo aqui. E eu gosto de convidar vocês. Querem conhecer meu material do SPC? Eu dividi o idioma em três pedaços, joguei fora o que não presta e coloquei lá tudo que você tem que saber para você falar inglês coloquialmente, fluentemente. Se você tiver algum problema de receber o seu material, aí olha, tá na sua caixa de spam. Só pode estar na sua caixa de spam, porque o sistema de distribuição está funcionando perfeitamente. Então, dá uma olhadinha no seu spam, na sua caixa de spam, que de repente está lá para você o recebimento do material. Fora isso, dificilmente vai ter problema. Ok, meus queridos, curtam e compartilhem. Esta foi mais uma dica relâmpago do Tio Beto, que são as minhas favoritas. Eu adoro dica relâmpago. Espero que vocês tenham gostado. 3 vezes por semana aqui. Sabe por quê? Porque aqui tem conteúdo. Aqui não tem enrolação. Bye! Um beijo a todos vocês. I love you all. Eu acordei de manhã querendo